de boa, agora tira pra fora. Bom, então são 24 anos que eu vou, tenho mais de 15 mil horas de voo sem nadar. Eu não tô morrendo, eu tenho, mas tomou uma cachaça pra me explicar. Ah, agora só fala a verdade, né? Eles me pediram pra atacar terror em você. Ih, o sol tá pegando na frente. Cadê?